Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Já há um bocado mais de um século, 1860, um sacerdote, um santo sacerdote, morreu. Morreu em Turim. Entre muitas coisas, foi um herói, no apostolado dos condenados à morte. O seu nome, sim, como o santo da festa de hoje. José. Santo. São José Cafasso. Herói no apostolado dos condenados à morte. Por quê? Porque acompanhou este sacerdote, este santo, mais de 68 condenados ao cadafalso. E embora fossem criminosos terríveis, mereciam o castigo. Nenhum deles, dos condenados, morreu sem se arrepender e confessar, graças a São José Cafasso. E a convicção bem fundamentada de que depois dessa morte iriam diretamente para o paraíso, encorajou-o a perseverar nesse apostolado. Ele sabia, este santo, que há uma boa confissão. Com um sincero arrependimento, direito, uma santa morte, uma boa morte. Ele morreu 1860, aos 49 anos de idade. Sim, muito jovem. Mas graças a ele, graças a que estava a rezar imenso a São José, quantos chegaram para o paraíso? Pois sim, São José, padroeiro da boa morte. O santo de hoje, que temos de rezar todos os dias para ele. E a pedir justamente tudo isso. Uma santa, uma boa morte. Todos os dias temos de pedir, cada um de nós, desde os mais pequeninos até os maiores, uma santa morte, uma boa morte. Temos de recuperar esta devoção. Antigamente, era assim. A sociedade pensava na eternidade. Ensinava-se isso. Pensa na morte. Pensa na morte e nunca mais pecarás. Recuperemos esta devoção a São José. Para nós, para os nossos seres queridos. Pedir a graça de uma boa, de uma santa morte. Quantos bons cristãos, sim, na vida, que estão a praticar uma vida espiritual, mas chegam os últimos momentos e começam a ouvir os que estão à beira deles. Ah, fica descansado. Já vai chegar. E deixam a vida espiritual. Ficam mornos. E quantas vezes a experiência é maior do que pensam? Quantas vezes morrem almas que, ao longo da vida, tinham a Santa Missa, tinham os sacramentos, mas deixaram, por dar ouvidos ao sentimentalismo dos familiares, morrem sem os sacramentos. Quantos? Muitos. Muitos. Por desgraça, é assim. E temos nós de rezar a São José. Da mesma maneira que fazemos um testamento. Chegam os últimos momentos, que acontece com todos nós, vou deixar as minhas coisinhas, isto para o meu filho, isto para a minha filha, isto para este, assim, o testamento das coisas materiais. Da mesma maneira que estamos a preocupar-nos disso, teríamos de preocupar-nos, eu não quero morrer sem os sacramentos. E os que estão à beira de nós, que estemos a saber tudo isso. Testamento espiritual também. Lembrem-se, na minha morte, os maiores a falar com os filhos. Os filhos como os irmãos. Eu não quero morrer sem os sacramentos. Lembra-te disso, na minha morte. Teríamos de falar isso também. Mas deixamos. Chega o momento, chegamos os últimos momentos e o sacerdote, às prisas.
Si es que va. Si es que va. São José, padroeiro da boa morte. Porque rodeado de Nossa Senhora, de Nosso Senhor Jesus Cristo. Santa Morte. Santa Morte. Aqui la de São José. É comum a consideração de que Deus dá as suas graças em função do ofício que estamos a exercer cada de nós. Assim, pai de família vai receber as graças próprias de pai de família, uma mãe de família, as graças próprias para educar os filhos. O sacerdote recebe as graças para atuais para dirigir as almas. Cada de nós estamos a receber graças atuais. E quanto maior é o grau da responsabilidade, maior são as graças. Quantas graças receberia São José? A regra que determinou a quantidade de graças que São José recebeu foi o duplo cargo que desempenhava. Duplo cargo. Qual? Esposo de Nossa Senhora, pai de Nosso Senhor Jesus Cristo. Pai nutricional de Nosso Senhor Jesus Cristo. Qual é que era o cargo de São José? Estamos a ver que era... Quantas graças que ele recebeu? Imensas. É por isso que... O maior dos santos. O maior dos santos. Pois bem, que não se diga mais nada. Estamos atrasados. Estamos atrasados em pedir a sua ajuda para a nossa própria santificação. Sim? Todos os dias. Todos os dias. Ele que tinha todas as graças... nós temos de pedir. Que seja mediador, medianeiro, diante de Nosso Senhor, diante de Nossa Senhora, para obter tantas, tantas graças que precisamos. E os santos entenderão muito bem tudo isto. A importância da devoção a São José. E, obviamente, se estou a falar dos santos, devoção a São José, sim, ou sim, desculpem, vai aparecer Santa Teresa. Santa Teresa, de Jesus. Não me lembro, até agora, palavras próprias da santa, não me lembro, até agora, de lhe ter suplicado nada que não tenha ele realizado. E Santa Teresa estava a reformar o Carmelo, que não era um trabalho pequenino. São assustadoras as grandes graças que Deus me tem dado por meio deste santo bem-aventurado, os perigos de que me tem livrado, tanto no corpo, como na alma, como outra vez Santa Teresa. Parece que o Senhor deu a outros santos a graça de ajudar numa necessidade puntual. Eu sei que este glorioso santo ajuda em todas as graças, tudo o que estamos a pedir para ele, em tudo ajuda. A Santo Antônio, vamos rezar a Santo Antônio para quê? Para hallar uma menina, um rapaz. Quantas vezes é assim? Por lá, onde que está mais chave? Santo Antônio. Muito simples. Graças particulares, estamos a dizer, se parece santo. São José ajuda, ajuda em tudo. Só peço, pelo amor de Deus, que aqueles que não acreditam em mim, experimentem e verão por experiência o grande bem que é confiar-se a este glorioso patriarca e ter-lhe devoção. Santa Teresa de Jesus. Então, vamos ser devotos de São José. O maior dos santos. Então, a pedir por nossa família, por todas as nossas intenções. Perigos de que me tenham livrado, diz a santa, tanto no corpo como na alma. A rezar. Recemos a São José. Todos os dias, e o primeiro de todo, uma santa morte, uma boa morte, que todos nós, dia, quando chega o momento, sim, à beira de Nossa Senhora, à beira de Nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.